Um, dois, experiência. Estão todos a ouvir bem ou ninguém está por aí? Hã? Dê lá sinal aí de vida. É para começarmos esta cena. Isto está a gravar, não está? Ah, boa, está. Ok. Eu acho que isto está a gravar, não é? Eu acho que sim. Vamos então começar esta live, portanto, saudações netwebáticas, boas pessoal, estamos aqui na BenchX, um site de overclocking, modding, reviews e também de gaming. Agora, a parte do gaming passou para mim, eles não tinham conteúdo de gaming, vieram pedir para eu fazer algum conteúdo de gaming, de jogos atuais, e também de Counter-Strike, Overwatch, e pronto, e tem mais jogos de PlayStation, né, que eu sou mais dado à PlayStation, mas... vou tentar trazer algum conteúdo então para a BenchX. Este conteúdo, como ontem, portanto fiz a live na Bench e depois, durante o dia de hoje, passou essa mesma live passou para o meu canal. Portanto, o conteúdo vai ser mais ou menos igual nos dois canais, salvo exceções em que, por exemplo, Pokémon GO, que começou hoje no meu canal, a NetWeb System, NetWeb Portugal, portanto, podem procurar. É exclusivo, pronto, para o meu canal. Não vou trazer Pokémon GO para a Bench. Portanto, pessoal, comentem aí na live. Subscrevam a BenchX e também o NetWeb System. Não deixem de percorrer o site da BenchX.com. Os Facebooks, todas as redes sociais, está tudo aí em baixo na descrição. Portanto, deem uma checada. Agora, estamos aqui para dar mais um gameplay de Titanfall 2. Esteve... com o multiplayer aberto, portanto livre, vocês podem testar o multiplayer com todo o conteúdo disponível, incluindo Angel City, que é um mapa remasterizado do primeiro jogo, que chegou durante esta semana, está também disponível para a gente experimentar. Portanto, Titanfall 2 esteve com uma versão de teste durante o fim de semana, termina amanhã ao meio-dia, hora de Portugal. Se quiser, ainda dá para dar um game, ou não, vamos lá testar. Então, mais uma vez, este Titanfall. Portanto, se formos a campanha, temos adquirido Titanfall, que nos leva diretamente para a PlayStation Store. Para avisar que esta versão de Titanfall 2 teste está disponível então no Xbox Live, também na Origin, que é a plataforma de Electronic Arts,
e na PlayStation Store, como eu já vim a referir. Vamos então entrar no multiplayer. Eu aumentei aqui um pouco a qualidade de imagem. Eu acho que a qualidade de imagem ontem ficou um bocadinho aquém das expectativas. Tinha alguns pixels a mais, não é? Mas aí está, vamos então convidar aqui a variedade. Aqui não é para escolher nada, gosto. Eu gosto deste. Ok, estamos a entrar então no modo de exaustão. Como eu estava a dizer, já nem lembro o que é que eu estava a dizer. O que é que eu estava a dizer? Já não é mesmo. Ah, deixa então. Vamos então começar com Titanfall 2. Faltam 11, 10 segundos praticamente para começarmos. O jogo está espetacular, graficamente está muito bom. Esteve a 40€ durante a Black Friday. E é um jogo a não perder. Ok, pilotos. Vamos pôr a mão na massa. Vai dar aqui esta zona. Já está. Matei um jogador. Isto mistura os jogadores com IA. Está outro. Apanhar aquilo por trás. Ali está ele. Vou tentar aqui avançar. Estou só aqui a reservar este canto. Vamos tentar passar para outra zona de combate. Não dá para deixar eles cercarem a gente! Temos que ir! Esta corda dá algum custo. Aqui alguém. Oh, nada, é melhor não ir aqui. Além dois titãs, equipa adversária. Está indo bem, logo seu titã estará disponível. Agora
É sério, foi, não deu agora. Agora conseguimos. Onde está o nosso titã? Vocês estão vencendo, continuem. Finalmente um titã. Aqui avançar no Titã, onde é que surpresas estão por aqui? Estamos no ir. Nos titãs aqueles do Avatar que chegaram ali para a guerra. Não sei se lembram daquela parte. É muito parecido a isso. Opa, eles agora estão bem posicionados. Aqui mesmo.
lançamento de Titan. Bora. Let's go. Ok, estamos indo novamente. Vitória! Está cheio de titãs nossos! Xiii! Rebentam em todos! Terminar a arrebentar com a cena dos gajos. Muito fixe agora. Agora foi um bom jogo. Agora saí dali o último. Ia dizer que tinha ficado. Não é o último, mas o gajo saiu. Ah, pá, agora foi fixe. Foi fixe. Gosto deste titã. Tem ali os mísseis, tem o ataque corpo a corpo. Muito fixe agora. Portanto, agora bem jogado. Ganhámos. Foi sem dúvida uma boa vitória. Tínhamos montes de titãs ativos. Organizar a partida agora. Muito fixe. Aí o Hugo Leandro disse a campa Dex. Por acaso estava ali acampado. É mais ou menos como o Overwatch. O pessoal tem que flanquear ali o pessoal. Senão vamos lá. Porque os titãs são grandes. Tem muita parte de fora que dá para acertar. Temos de estar sempre além bem protegidos. Aqui está. Aqui dá para trocar o reforço. Ainda não tem. A fronteira vale cada segundo dessa luta. Vou experimentar este. Capturem e protejam os pontos de controle. Oh, este é tipo zonas. O inimigo amplificou o ar. O NC amplificado. Bom trabalho. Já está. Já foi. Gosto desta arma. Vou dar este. Bem capturado. O inimigo capturou C. Obrigado.
acho que foi muito rápido agora. Warlife, muito obrigado aí. Temos controle total. Temos controle total, mas estamos a jogar numa cagada. Só que devam. Puro bonito, piloto. Aqui de trabalho. O inimigo amplificou o C. Estão se distanciando. Virem o jogo. Muito lenta esta arma. Foge. Seu titã está pronto, piloto. Pois está pronto, mas ainda quero o titã agora. Além daquilo que eu tenho. É para lá que a gente vai. É, pá, foste metendo na frente. Foste. Titã! Online! Let's go! O inimigo assumiu o controle total. O inimigo amplificou o B. Capture-o. Cuidado, unidade Oshu a bordo. Perda de bateria iminente. Incitando assistência. Eles estão ganhando por pouco, a gente consegue. Atenção, piloto de cima na cama. Já foste. Estás com duas baterias, cara. Piloto inimigo eliminado. Centro ligado, bom trabalho. Podemos fazer, por exemplo, com todos os mais baratos possível que os jogos aguentam e atirar aqui seguidamente com o tempo. Isso tem que ser mesmo com o João. O João é que está mais para a parte do hardware. É mesmo só para os jogos. Bom trabalho.
fugir aqui um bocado. O inimigo capturou o A. Valeu o esforço, pessoal, mas eles venceram. A guerra ainda não acabou. Pode! Parece que tem mel, caraças, que é isto? É tudo ao mesmo. É mais fraquinho que isto, é de certamente. É isso, é isto. Estamos a morrer, caraças, estamos a morrer! Grande sova agora, pois. Olha a nossa nave, olha a nossa nave. A peças. Warlife, manda mensagem no Facebook que a gente depois responde, ok? Tem que ser mesmo com o João. Um gameplay destes, logo a entrar e agora. Speedfire. Fez. E dessa não é, falo com o João, quem sabe ele aceita. Vejo muita gente sem saber o que comprar para preços não muito caros. Até para preços muito altos. E era bom ensinarem como comprar um PC. Por acaso, epá, é uma ideia. Eu vou dizer ao João. Vou dar essa ideia ao João para ele fazer um site. Pessoal, já sabem, não se esqueçam de subscrever a Bench X aqui no YouTube. Já somos 11 mil, muito fixe, uma comunidade já grande. As redes sociais da Bench, Twitter e também Facebook, onde lá são partilhadas as novidades. Temos também o site bench.com e não se esqueçam também de visualizar as redes sociais e o YouTube próprio do NetWeb. Nós estamos aqui à procura aqui de um novo modo de jogo. Estamos em nível 6. Temos 20 ceninhas. Acho que é créditos. Vá, digamos créditos. Eu não sei se a live está boa. Eu tive a aumentar um pouco o bitrate da imagem. Não sei se trava. Não sei se... A minha net também não é assim grande coisa. Mas dá para fazer uns vídeos. Este conteúdo que está a sair na Bench X vai também ser partilhado no meu canal. Nas redes sociais de ambos. A fronteira vale cada segundo desta luta. A gaja... Aqui é um rabiosco, mais ou menos. Ué? Ai, peste! Ah! Elimine as tropas da frota... Parece o início do Call of Duty Infinite. Elimine os alvos para marcar pontos. Reforços da frota remanescente a caminho. Sério? Vem, eliminei o Patrick já, não é bom?
Tá, está livre de tropas da frota remanescente. Está sempre escondido isto. É isso, Warlife, é isso. A gente depois tenta responder, está bem? Eu falo com o João e a gente tenta responder. Eu comigo não são mesmo peças. Tem que ser mesmo um deus a tratar disso. Este nem o vi. Só Titans já, só Titans! Agora estou jogando muito mal, meu. Pois, tenho que chamar o meu. Reforços da frota remanescente a caminho. Falta-me alguns. Alguma porcentagem? Queres rivalizar com isto, não é? Pois.
cá está. Não é muito boa ideia. 2 contra 1 não é muito boa ideia. A dar uma sova, pessoas. Estão a ser rockets. Usou caraças. Vamos cruzar. Quando quiser, piloto. Pois, mas eu não quero já. Agora estamos em desvantagem, pá. Tem este no meio da rua a passear, pá. Este no meio da rua a passear. Titanfall, let's go. Vale complicado. O setor B está livre de tropas da frota remanescente. Recuem, pegamos eles na próxima.
Já lá estou dentro! Ao menos conseguimos fugir, pá! Que sova, caraças, que sova! Ah, pá, foi muito complicado agora. Foi muito complicado agora. Só aqui fazer algumas partilhas. Esqueça de partilhar esta live para ajudarem na divulgação. Agora estamos a buscar a variedade. Este Titanfall 2 é um jogo na primeira pessoa, portanto é produzido pelo Respawn Entertainment. Foi publicado e editado, neste caso, pela Electronic Arts, que publicou, lançou no mercado então, ao mesmo tempo, no início e no fim, dois grandes FPS para este ano, que foi o caso de Titanfall 2 e Battlefield 1. Battlefield 1 também está porreiro. Este jogo saiu então para Windows, Xbox One e PlayStation 4. Aí está, agora é só de Titans. Pronto, eu vou com o Toné. Isto usa o motor Source? Acho que é Source. Titans contra Titans, one on one. Vai tudo junto e vou sozinho. Foda-se. Eles com pinças que eu tiro. Será que vai bem comigo? Tentei por aqui, tentar flanquear os gajos. Pode ser que consiga fazer algum sucesso. Ronda vencida, fomos implacáveis desta vez. Tudo contra o gajo. Imperdoável esta. Esta foi imperdoável, pessoal. Mais uma ronda, portanto, tive o Tony outra vez. Está aí o Legend, que tem armação muito mais potente. O Ronin é aquele tipo de samurai que tem a espada. Vocês têm visto no trailer.
Entretanto, há dois. Elimine todos os titãs inimigos. Estamos aqui atrás dos. Dos marinhos. Ixi, os gajos aparecem. Aí está, mais uma vitória sem contestação. Somos implacáveis. Este round está de carro para toda a gente. É espantoso. O estilo samurai é implacável. Muito fixe agora. Intervalo. Troca de lado. Está muito fixe agora. Aí está, e um abraço para o Tiago Ramos. Bem-vindos à Bench.x, o teu site de overclocking, modding, de gaming e de reviews. Não se esqueças também de subscrever o canal, o Facebook, as redes sociais todas, assim como as redes sociais de mim, também, de eu, do NetWeb. Então procura aí, está aqui na descrição. Elimine todos e curte este gameplay. A gente tem estado aqui a estar bem. Os Ronins são tipo Titans do caraças. Acho que foi o que eu destruí. Exatamente. Vima, vima. Tranquilo, man. Tranquilo. Vitória absoluta neste jogo. Vitória absoluta neste jogo. Ganhamos as rondas todas, portanto. 3-0. Fiquei em terceiro em meio. Os Rolins, claro, limparam o sebo aos gajos todos. Com... Já desbloquearam, ok. E desbloquear um Titan, nada mal. Bem, teve aqui várias coisas. Vamos agora aqui experimentar outra arma. Ui, sim. Estou aqui. A granada. A fragmentação voltaica. Camuflagem. Vou experimentar este. Padrão. Aqui não dá. Diferença de sexo. Não vejo assim muitas diferenças. Talvez no cu. Não, o gajo mete uma capinha. Faz. Vou experimentar agora este. Titã, também podemos experimentar outro. Kit Ronin. Ah, não consegui mudar. Tinha aqui o meu gato a olhar para mim. Queres ver se o gato está a Titanfall? Hã? Ele faz assim. Isto não é whiskers. Isto não é whisky, não tem. O gato está petrificado. Olha, viu? A fronteira barricada segundo dessa luta. Vamos lá então. Bye!
mais um jogo de Titanfall gameplay aqui na Bench X. Pum! Vamos apanhar a bandeira. Quem é que andou a cultivar aqui armas, pá? Isto não vai dar em nada. Bora, bora, bora. Que arma do caraças. Sacana, estava a tentar perceber bem que isto funciona. Portanto, isto é mais ou menos. Não sei se chegaram a Killzone. Ia dizer Calzone, lol. Killzone funciona mais ou menos como. Como a camuflagem do Killzone. Mas tem que se mexer devagarinho. O gajo estava-me a mancar. Este Wilson. Este Wilson estava-me a mancar. Posso estar parado? Isto aqui. É, mas estou a curtir este, esta cena de camuflagem. Claro que tenho que ter algum cuidado. Aguarde o lançamento de descanso.
está, já está. Meu tempo. Vale. Boas! Como é que é, Zezito Guimarães? Como é que tu estás? Bem-vindos a Bench X através do NetWeb. Estás a jogar Titanfall, está grátis! Até amanhã ao meio-dia de Origin, no Xbox Live e também na PlayStation Store. Rapaz, isto causa um bocado de vertigens. Capture a bandeira inimiga e protejam a nossa. Isto é só por algum tempo, ok. O piloto aliado está com a bandeira. Isto tem que ser tipo um jogo mais tático. Tem que ficar de piloto. É, bicho, estava ali acampado, pá! Foge! Agora aqui. O piloto aliado está com a bandeira. Jesus Christ! Oh my God! A live está em altas! A live está em altas! O que é que queres dizer, Gonçalo Figueiredo? Está tudo bem com a live? Hã? Tu estás bem? Estás fixe? Tu estás fixe? Não, tu és fixe. Já vi o que é que se passa aqui. Epá, eu gosto muito desta shuriken. Mas esta shuriken é tudo durante muito pouco tempo. Oi, pela questão. Ah, o gajo não escorrega, não faz isto em cima das escadas. Sai, sai, sai daí! Anda, caraças.
bandeira. O gajo descobriu-me, man! Que é isto? Está sossegadinho, pá! Que aquela até doeu! Pois. Estão muitos titãs deles ainda. Faltam 2 minutos. Aguarde o lançamento de titã. Nossa, assim você me mata. Está com a nossa bandeira. Avante, people. Get the flag back. Virus, I'm counting with you. Let's go, let's go. Foi complicado esta, né, pessoal? Foi complicado. Vou fechar isto. Vou mudar aqui o titã. Aqui de sorte, fogo vivo. Chip de ataque. Escudo de redoma. Posso desbloquear este? Mais munição. Vou desbloquear. Experimenta o Legend. Vamos experimentar isto, né? Curva de carga. Sensor. Corda. Era um jeito, era... Deixa mudar. Ah, mas deixa mudar isto. Ah, вот это все-таки подключено, ну пошло. Он на броне все. А? Muita gente, muita gente. Há um grande combate. Vamos tentar aqui dar aqui o flanco. Não vai ser fácil, não vai ser fácil. Epá, se calhar vou ter que escolher aqui. Agora sim vou ter que escolher as caixas.
nie w lipie. Jedna zgrana, zgrana. Ale najebali, że to jest granaty. Pięknie to zniszczyli. O, widziałeś, nie widziałeś. Tam dalej, nie widziałeś. Nie. To widzę, że to jest gwiazdkę rzuciłem. I tego życie na stronę. Właśnie, nie widziałem. Jest to gwiazdka. Kurde, typa prawie otukłem, no. Widziałem, że spadłeś. No, że snajperki nie trzymam. Widzę. Zajebałem mu z sonaru. Zajebałem drugi. Oj! Aaaa! Wypasz koszty z porką! Sakena, wypasz koszty! Znowu kiedy? Idzie na plecę. Tak w ogóle trafi się nie wiem. Ainda podemos passá-los, continue tentando. Tá, obok nie, w ogóle nie ma. Kurwa, gdzieś tak nie waliło to już jest. To do jedyny typ, który miał coś... To chyba na pał taki ten jedyny. Ten typ też kurde nie jest. Ale nie, ta mapa to jest taki... Dużo otwartego terenu jest. Strasznie dużo, co? No najpierw nas przejdźmy do budynkami, oni się ustawią. To rabik nie wyjść! No mówię, jak oni się ustawią w dobrym miejscu, to nie masz szans. To zero zagry. No to jest chujowa mapa. Ten tryb też jest zresztą chujowy. Nie. No zresztą co w tym kraju ma chujowy? Ten limit map. Pojebałem go. O moje grałko jeszcze działa? Grana kurwa. O kurwa grana. Grana, grana, grana. A nie wyjebać się znowu po prostu. Oj, oj, oj. Uważaj, bo mi się wydaje, że tam się kończy. Granat, granat. Kurwa. Daj mi nie pudę. Chyba, że tu idzie, kurwa weź. Oni właśnie nie było ludzi za mną. Dwóch na raz, stary, proszę bardzo. Nie być kolego. Palma, palma. Continue lutando, piloto. A vantagem é mínima. Ah, ia mesmo a fugir, pá. Não é chato. Tá, campo que ele deu. Mas nem do viejali, estarei o adinho. Telewizor wyłączył.
W tym trybie też za dobry nie jestem dopał. Pode ser que não encontremos ninguém. Eles estão ganhando por pouco, a gente consegue! Ale mi zlagowało grę. Tak? To mi tak na tym internecie ma się miło. Rzadko, bo rzadko, ale... Não perde. Valeu a tentativa, pessoal. Saiam daí! Pode me jogar pro próximo. Pode do guru. Pode escalar. Pode escalar. Vale. Conseguiu fugir. Não vem abaixo, então roube. Nada mal. Show, cara. Nada mal. Então ganhamos, certo? Ganhamos. Se estão a gostar do gameplay, digam aí que se,
se isto está a correr bem ou não. Portanto, o João deve ter chegado e para as zonas sociais. Vamos fazer mais um ou dois jogos. Depois já que também iremos parar, porque também já começa a ser tarde, o pessoal lá amanhã tem que se levantar para trabalhar, tem que se levantar para a escola. Isso é muito complicado. Buscando variedade. Olha, isto está num idioma português de luz ao brasileiro, não é? É um português, não é português, é português. Vamos lá ver. Mas pelo menos está em português. Pronto, o texto é melhor que o idioma. Portanto, o gato também já está a dormir. Estamos saltando para o local. Marauder Corps. Portanto, eu acho que ainda vou tocar aqui o reforço pelo outro. A fronteira vale cada segundo dessa luta. Aí está. É baixo, é? Elimine as tropas da frota remanescente na área. Cuidado com as facções rivais, mas não tire os olhos do prêmio. Pois, os olhos do prêmio. Tá bem. Reforços da frota remanescente a caminho. É pá, morro, sou logo atacado por trás. Wilson, como é que é? Che, pessoal. Isto é muito complicado, pá. Foi o elfo. O elfo por trás, mesmo nas costas. Vamos reaparecer como titã. Titanfall, aí está, Deathweb, de volta ao titã. Agora sim as coisas vão aquecer com o titã, que é um dos ícones. É o ícone do jogo, basicamente. Eu acho que isto é muito parecido ao Avatar, porque lá também existe um. Aliás, o. Setor A está livre de tropas da própria remanescente. O boss do Titan era mesmo. Tímido. O gajo é muito tímido. Ricardo Pires. Ricardo Pires quer um abraço. Queres um abraço? A gente manda-te um abraço, manda-te um beijinho. É o que tu quiseres, moço. Bem-vindo à Batch X. Estamos na live de Titanfall 2 com o NetWeb, plataforma PlayStation 4. Não deixem de subscrever já as redes sociais do NetWeb, do Batch X. Temos já aqui no Titanfall.
Não vai pra aquele lado. Passou por cima, já está subscrito, muito obrigado aí ao Ricardo Pires, foi um mimoso aqui estar aqui a subscrever. Foi mais rápido do que eu. Para quem também não gosto muito desta arma, mas pronto, vamos lá experimentar isto mais um bocadinho. Entretanto, ele pensa que nos deu uma volta, mas nós vamos continuar a atacá-lo. Ah, dentro é a pesarulho do caraças. Esta foi mesmo no Hugo. Na linha de fogo, assim não dá. Fazer uma entrada triunfal e foi o gajo. Estamos na frente por pouco, vamos acelerar. Lançamentos
lançamento de Titã em preparação. Derruba esse Titã. Enganar-me consigo. Um bocado sozinho. Yeah, por acaso estou um bocado sozinho. Place. Vamos então aqui. O setor A e o setor B está livre de tropas da frota remanescente. Pontos abertos, acabamos, acabamos. Tem 138, tem que fazer esta cena, pá. Outra vez a ação. Estás a jogar em consola na PlayStation 4. Normal. Derrube esse titã!
Pois é. Nós asseguramos uma recompensa. Cheguei ao mesmo tempo. Vitóriazinha, para terminar. Hoje fazes anos? Quantos anos fazes, Nuno? Mais ou menos bem pontuados. Conseguimos ganhar. E se calhar terminamos então por aqui live, meia-noite e meia. O que é que acham? Acho que foi uma horinha, digo eu. Oh, mais um para terminar. Agora. Ah, boa. Mais uma. E boa noite. Já sabem, o Titanfall teve grátis multiplayer disponível para toda a gente durante este fim de semana. Acaba amanhã ao meio-dia, se quiser ainda tentar jogar alguma coisa. Se tiver a escola, por exemplo, ponham a sacar e amanhã tem um gameplay de manhã. E desbloqueamos bué das cenas. Vamos fazer então mais um gameplay. Será o último para terminarmos então esta live stream da Bench X. Amanhã este conteúdo, esta live, vai ser disponibilizada no meu canal, NetWeb System. Está a buscar e buscando partida. Temos aqui um menu. Ficas até ao final, é só mais um gameplay também. Tem 3 prémios. Este é o mapa que eu mais gosto. Acho que é um dos principais, logo dos iniciais mapas do modo história, do modo campanha, da Titanfall 2. Titanfall 2 está disponível nos stands da PlayStation. É sério, ainda mal comecei a jogar. Ah, entrei numa partida. Em andamento, viram? Portanto, já estou a levar na boca. Ok, vou levar na boca, não. Eu tenho que chegar aqui com outro gajo. Vou ser com este. Queima-roupa já está a levar na boca, vou chover. A queima-roupa não é muito boa. Mas como os gajos estavam a tirar de longe.
Estava a ver se vi alguém. Tem que me mexer. Isso é importante para mim. E o gajo por trás. Tens o Blue Yeti. É o Blue Yeti. Aliás, ele não luta até nada. É o gajo é cinzento. Tipo, metalizado. Não sei porque é que me chama de Maria. Au. Vem por trás outra vez. Ah, Silver Yeti, yeah. Silver Yeti. Ai, ia matar toda a gente. Jogas alguma coisa no computador? Counter Strike, Overwatch, Sims 4. Basicamente isso. Tenho Minecraft para começar. Flanquear aqui espectros.
dado uma bela surra. Vamos virar o jogo. Uma bela surra, ainda não queres morrer. Lançamento de Titã em preparação. Muito fraco, muito fraco. Vai querer estar no tamanho. Titã pronto, chame-o quando quiser, piloto. Esta aqui é a camper. Esta porrada. Let's go. Vê? Quem foi para a nave? Não fui. Portanto, terminamos então esta live de Titanfall 2. Deixa eu aqui parar aqui no... Aí está, Titanfall 2, portanto... terminamos assim esta live stream. Obrigado aqui a quem passou por aqui para assistir um pouco. Obrigado a quem subscreveu o canal, as redes sociais. Não se esqueçam de dar like para ajudar na partilha também. Espero que tenham gostado e aumentem um pouco a qualidade do bitrate da imagem. Espero que isto não tenha travado, porque a minha net também não é grande coisa. Perdão. Acontece que Titanfall 2 esteve e está... pronto, esta live terminou. Portanto, esteve este fim de semana em modo livre. O modo multiplayer que está para configurar. Tem todo o conteúdo, assim como o recém-lançado mapa Angel City, que é um dos mapas remasterizados de Titanfall 1. A campanha, se nós formos para a campanha, ele vai enviar-nos para a PlayStation Store. Esta versão de teste esteve também disponível na Origin, que é o servidor, o cliente da Electronic Arts, e também no Xbox Live. Portanto, podiam experimentar este jogo durante estes dois dias, começando na sexta, acabando amanhã, segunda-feira, ao meio-dia. Portanto, tem mais ou menos 3 dias para experimentar Titanfall 2, que também é um dos grandes jogos deste final de ano, juntamente com Battlefield 1, foi lançado no mês de outubro. E agora também, por exemplo, na Black Friday, na Cyber Deals, Cyber Monday neste caso, esteve à volta de 40€ em todas as plataformas. É um jogo muito bom. Tem gráficos espetaculares, tem uma interface muito fixe com o Titan. O modo de campanha, não sei, não joguei ainda o modo de campanha, mas quanto ao multiplayer, é... Eu acho que está melhor que o Infinite Warfare, porque a cena de chamar os Titans elabora logo ali uma estratégia muito diferente de ser apenas o piloto. O piloto consegue fazer umas coisas, o Titan outras. Há armas características para eliminar Titans, há armas características para eliminar pilotos. Algumas têm recall, mas pronto. Pronto, Titanfall 2 vai receber muitos conteúdos agora durante 2017. Está prometido então pela Respawn Entertainment, que é responsável, o estúdio responsável por este jogo. O jogo saiu dia 28 de outubro, se não estou em erro. E pronto, é um FPS, é mais um FPS, um grande FPS. É um dos jogos que eu espero adquirir mais tarde. Por enquanto,
É só versões de teste. Eu espero que tenham gostado então desta transmissão em direto, desta live stream. Espero que subscrevam a Bench X. Eu sou o NetWeb, também tenho canal próprio, tenho as minhas redes sociais, assim como a Bench X. Subscrevam essa assinatura, pá, vocês são fixos. Deem uma prenda de Natal ao pessoal todo. Tivemos aqui o Nude Plays a fazer anos, portanto, fez 14 anos. 14 anos, pá. Já onde é que vais mais 14 anos? Temos também um pedido aí para o João. Na vista, não me esqueço. E pronto, pessoal, é tudo. Obrigado a quem esteve a assistir. Eu sou o NetWeb. Se estiver na Bench X, amanhã este conteúdo vai ser disponibilizado também no meu canal. NetWeb is off.